A devolução de mercadoria e a sua troca são direitos do cliente garantidos pelo Código de Defesa do Consumidor. O artigo 18 estabelece que o fornecedor é responsável por sanar defeitos encontrados em produtos, aceitá-los de volta ou substituí-los por outros em perfeitas condições. Ainda segundo o mesmo artigo, caso o fornecedor não tenha resolvido o problema do produto, em até 30 dias, o consumidor pode escolher alguma dessas alternativas. A substituição do produto por outro igual, em perfeitas condições de uso, a restituição imediata da quantia paga, monetariamente atualizada, o abatimento proporcional ao preço para que seja realizada uma nova compra na loja, ou seja, a troca da mercadoria por outra que esteja disponível no estabelecimento. É a responsabilidade do lojista providenciar a logística reversa e arcar com os custos da nota fiscal de entrada emitida, inclusive do transporte do produto. Mas vem cá, e se o produto não apresentar defeito e o cliente quiser fazer a devolução de mercadoria por algum outro motivo? Bom, nesse caso, o comerciante não é obrigado a receber o produto de volta e nem a fazer a troca. Mas é no problema que vemos a oportunidade. O que eu quero dizer com isso é que vale a pena refletir de que forma essa recusa pode impactar nos seus negócios. Em casos como esses, é muito interessante que o estabelecimento tenha uma política de troca estabelecida, que vai deixar a situação mais clara e sem brechas para um mal-estar com o cliente. Até na forma de conduzir essa situação, o cliente pode ficar muito satisfeito e se tornar um fiel cliente. Temos um vídeo que fala exatamente sobre política de troca. Veja o link na nossa descrição. Bom, vamos falar de lojas virtuais. Toda essa legislação de devolução de mercadoria é válida para compras feitas em lojas virtuais? Se você tem uma loja virtual, a legislação de devolução de mercadoria é um pouquinho diferente. Isso acontece porque ao comprar online, o cliente não tem a oportunidade de ter contato com o produto. E por isso, ele tem o direito ao arrependimento da compra, caso suas expectativas sobre a mercadoria não tenham sido correspondidas. O artigo 49 do Código de Defesa do Consumidor estabelece que o consumidor que comprar online, por telefone ou por catálogos, tem um prazo de 7 dias contados a partir do recebimento do produto para se arrepender e ter o dinheiro de volta, devolvido com correção monetária. Dentro desse prazo, você deve fazer o reembolso e o cliente deve encaminhar o produto de volta para a loja. Os custos do transporte ficam por conta do comerciante. Além disso, todas as regras que apresentamos no tópico anterior sobre devolução de mercadoria com defeito também são válidas para compras efetuadas no meio virtual. E aí, deu para entender tudo? Não esqueça que pode contar com a Agilize, a primeira contabilidade online do Brasil, que está ao lado do empreendedor, descomplicando a sua vida e cuidando da parte burocrática. Solicite um orçamento para sua empresa e receba uma proposta personalizada. Ah, e se você quiser saber mais informações sobre esse assunto, passa lá no artigo do nosso blog. Tem bastante conteúdo sobre isso. E para se manter mais atualizado, nos acompanhe em nossos outros canais. Obrigada e até o próximo vídeo.